21 de março é lembrado como Dia Internacional da Síndrome de Down. A data faz parte do calendário de 193 países das Nações Unidas. No Brasil, não existe ainda uma estatística específica sobre o número de pessoas com síndrome de Down. Lúcia engravidou pela terceira vez aos 39 anos. A gestação não foi planejada e ela conta que nenhum exame indicou que a filha seria uma criança especial. O momento mais difícil para mim foi quando eu soube que ela teria que passar por uma cirurgia cardíaca. Foi o momento que me faltou o chão. E ela, com 5 meses, partimos para São Paulo para operar o coração. Foram, assim, 40 dias de bastante angústia, de bastante sofrimento. Mas, fora isso, só alegria. Realmente é um presente de Deus. Então, no início, a gente fica meio assim, mas eu falei assim, não, peraí. É, como diz aquela palavra, né? Deus não escolhe os capacitados, mas capacita os escolhidos, né? E querendo ou não, nós fomos escolhidos, né? Nós fomos abençoados por Deus para poder ter uma princesa dessa. A síndrome de Down não é doença, é uma ocorrência genética natural que pode acontecer em pessoas de qualquer etnia. As principais características são olhos puxados, o bebê é mais molinho e o desenvolvimento em geral é um pouco mais lento. Hannah tem 8 anos, é estudiosa e adora brincar, tanto na internet quanto com os brinquedos. Já aprendeu até a escrever o próprio nome. E lá na escola, você tem muitos amigos? É. Qual o nome dos seus amigos da escola? Thaís, mas quem? Babo. E o nome da tia? Qual o nome da sua tia na escola? Karina. E você gosta de dançar balé na escola? Vai. É? Fala se você gosta ou não, né? Você gosta? Hannah frequentou creche pública e, segundo os pais, foi muito bem recebida. E eles contam que tiveram problemas para conseguir matricular a filha em escola particular. Enfrentei já preconceito já. É, no início também, quando nós fomos colocar em colégio particular, né? Recebemos também vários nãos, né? É, tive que colocar ela também numa atividade, na natação. Recebi também um não, né? A própria moça lá falou que gente desse tipo não tinha vaga. Você vê o absurdo, né? Perguntei a ela, ué, mas por quê? Você é uma criança como outra qualquer. Né? Aí ela não soube responder, ficou meio assim, aí eu acabei deixando, né, de lado. Para ajudar no desenvolvimento, os familiares passam pelo menos 1 hora por dia ajudando no dever de casa. E Hannah tem exercícios extras que os pais elaboram. 2 vezes na semana, ela faz também tratamento lá na clínica da APAE. A interação junto com elas, né, com a psicóloga, com a psicopedagoga, com a fono, elas mesmo dizem que ela está muito assim, desenvolvendo, cada dia que passa, está desenvolvendo mais, né? Tá sabendo lidar com as situações. Deus fez o meu corpo com toda a perfeição.